Fala comigo, rapaziada. Vamos que vamos. Rolezinho hoje bacana. S1000RR Tiger 900. E vamos que vamos, hein. Já deixa o like. Fortaleça naquele like esperto. Vem comigo.
comigo, galera. Caramba, é brabo demais. É muito brabo. Tá ele e a esposa. São brabo demais. Merece um like o vídeo, hein? Deixa o like, hein? E vamos que vamos, hein?